hoje teremos mais um relato romance nesse canal. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita de Janira Santos. Vamos ao relato. Olá, JRP, boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora aconteceu comigo no ano de 2015. Quero deixar claro que não quero contato com ninguém no particular, pois eu não confio nos e-mails por trás dos comentários. Aliás, JRP, depois do que aconteceu comigo, eu não confio em ninguém. E converso com você há um ano no seu WhatsApp e só tive coragem de narrar o meu relato agora. Os nomes nesse relato foram trocados por questão de segurança e desde já agradeço o sigilo absoluto. Compartilhar esse relato é muito difícil para mim. Eu me relacionei com um homem pela internet, conversamos por um ano online através do Orkut. Eu fui morar com ele no interior de São Paulo. Ele me mandou dinheiro para passagem. Lá fui eu, JRP, achando que eu tinha encontrado o meu príncipe encantado. Assim que eu completei 18 anos, eu pude viajar. Sempre morei com a minha avózinha, um ser de luz muito bom, que não me julgou e a vida toda me apoiou. Eu estava tão iludida com esse relacionamento, falei para minha avó que eu ia atrás do amor da minha vida. Minha avó, na sua simplicidade, tentou me explicar que isso não seria uma boa escolha, pois eu não sabia quem realmente era essa pessoa. E disse para mim que se ele me amasse, ele que viesse para nossa cidade, para então me conhecer. Até argumentei com o meu futuro amor, o Clóvis, sobre isso, mas ele me convenceu que eu deveria ir encontrá-lo e se sentiu ofendido com o fato de eu duvidar da integridade dele. Com isso, ele me ganhou na conversa. Ele pagou a minha passagem, como eu disse acima, e lá fui eu para o interior de São Paulo. Quando cheguei lá, foi só alegria. Fui recebida na rodoviária com flores e Clóvis me levou para a casa dele. Só que ele mentira para mim, JRP. Pois ele não me levou para a casa dele coisa nenhuma. Ele me levou para outro lugar, um sítio onde funcionava um cárcere privado de mulheres. Eu não era a única mulher aprisionada ali. Clóvis fazia parte de uma quadrilha que raptava mulheres e usava as mesmas para prostituição. Muitas eram mandadas embora para fora do Brasil clandestinamente. Eu, como era virgem ainda, fui vendida para um japonês rico do interior do Paraná. E no dia que eu fui vendida, meus documentos foram queimados bem na minha frente. Eu não tinha nada que comprovasse que eu era a de Janira Santos. Saí do Rio Grande do Sul, fui parar no interior de São Paulo e depois fui levada para o interior do Paraná. Olha a minha situação, JRP. Lá eu fui estrupada de todas as maneiras possíveis e inimagináveis. O meu algoz gostava de um sexo sadomasoquista. Aí você imagina o quanto meu corpo foi sacrificado. Depois desse dia, nunca mais ouvi o Clóvis. Eu passei a conviver com um homem que eu não conhecia, extremamente rico, que eu não sabia nem mesmo o nome dele. Eu sei que parece um filme de terror, mas isso é a realidade de muitas mulheres que, assim como eu, caem no conto do vigário. O motivo de eu mandar o meu relato para você é justamente porque eu quero fazer um alerta a todas as mulheres do seu canal. Cuidado, não se envolvam com pessoas pela internet, não saiam da casa de vocês para achar o príncipe encantado. Porque esse príncipe encantado na internet não existe. Existe sofrimento, existe caos, existe a tortura e para muitas a morte. Eu perdi a noção do tempo, perdi a noção de horas, dos dias. Eu não tinha mais contato com ninguém. E quando eu implorava para que o japonês que me comprou me deixasse ir embora, alegando que eu jamais contaria nada para ninguém do que eu tinha sofrido até ali, ele dizia que eu só iria embora da casa dele para vala.
Eu trago no meu corpo marcas da agressão que eu sofri, como te mostrei na webcam. E você ficou horrorizada com o que viu. Disse pra mim que não foi a primeira vez que você recebeu um relato assim de violência contra a mulher. E ainda me disse que isso era um preço alto a se pagar. No interior do Paraná, eu ficava em uma fazenda e não saía para fora sozinha. E quando eu era autorizada a pegar um solzinho, era sempre com os seguranças do japonês ordinário. Aquele velho, asqueroso e maldito. Minha vida só mudou quando um dos seguranças do velho se afeiçoou a mim. E foi ele que me ajudou a fugir. Só que de uma maneira um tanto inusitada. Pois esse segurança, que vou chamá-lo aqui de Andréas, tinha um segredo escondido. Como ele passava muito tempo comigo, me vigiando, disse para mim que iria me ajudar, mas que eu não poderia falar nada para ninguém. Nem ao menos eu deveria ficar com medo do que iria acontecer, pois o ser que iria me ajudar não seria um ser humano comum. Eu não entendi nada de RP, mas eu nem quis saber. Na hora eu aceitei, o que eu queria era me livrar desse martírio. Eu precisava ir embora, eu queria voltar para casa da minha avó. Esse plano do Andréas foi extremamente bem arquitetado. E na frente do patrão, ele seguia à risca as ordens do mesmo. Era muito grosso comigo e fingia muito bem o papel que ele tinha assumido de vilão. Até que num certo dia, que seria a folga de Andréas, e que o tal japonês ordinário estaria fora da cidade em uma reunião do tráfico de drogas, ao qual ele fazia parte, algo inusitado aconteceu. O sítio foi invadido por um ser que não era desse mundo não, JP. Eu, na hora do pega pra capar, fui trancada dentro do quarto. E os seguranças que me vigiavam falavam entre si, nervosos, que tinha um bicho na frente da casa tentando invadir a porta. Depois de muitos tiros, um silêncio fúnebre foi instalado no local. Demorou muito, algo começou a se jogar na porta do meu quarto, até que a porta caiu no chão. O que eu vi ali na porta do quarto me fez sair do plumo, JRP. Eu fiquei a olhar para aquilo e aquilo me observava fixamente e logo eu desmaiei. Quando eu acordei, eu estava num lugar estranho, no meio do mato, em uma casinha próxima do rio Paraná. Em cima da mesinha da casinha onde eu estava, tinha um bilhete para mim, ao lado da cama. Cama essa improvisada com bambu. No bilhete, Andréas dizia que eu não deveria, em hipótese alguma, sair da casinha e que eu deveria aguardar as orientações dele. Ele me daria dinheiro para que eu pudesse ir embora, de volta para o Rio Grande do Sul. Eu fiquei pensativa, JRP, eu confesso, eu não sabia se eu saía correndo, se eu fugia, ou se eu esperava Andréas, como ele tinha me pedido. Pensei, repensei e decidi não agir por impulso novamente. Afinal, eu agi por impulso e veja onde eu fui parar. Simplesmente eu esperei. No final do dia, Andréas apareceu a pé e sozinho. Eu estava muito nervosa, contei para ele tudo o que tinha acontecido comigo, do bicho que eu tinha visto, e ele rindo disse para mim que sabia muito bem o que tinha acontecido comigo, pois ele era a fera que tinha me salvado do cárcere privado. Eu na hora sentia minhas pernas bambearem, então Andréas disse que me explicaria melhor cada detalhe e que eu não precisava ficar com medo dele, pois a intenção dele para comigo era boa. Então ele me entregou tinta de cabelo, tesoura, um espelho, lentes de contato e disse que eu precisava cortar meu cabelo, pintar meu cabelo e colocar as lentes de contato, pois ele iria providenciar uma nova identidade para mim, para que eu pudesse viajar tranquila e que eu teria que esperar um pouco até a poeira baixar. Afinal, o japonês desgraçado estava a todo vapor à minha procura. Agradeci pela ajuda dele, pela comida que ele me trouxera e perguntei para ele o que, afinal de contas, ele era. Andréas, rindo, me falou: sou um ser que, apesar de parecer com você na forma humana, vem de uma linhagem diferente da sua. Eu sou um canídeo puro sangue, nascido de uma mãe e de um pai canídeos. Somos o que a grande maioria dos seres humanos desinformados chamam de lobisomem.
Eu, na hora, deixei a tinta do cabelo que estava nas minhas mãos cair no chão. Andreas, rindo, continuou. Quando eu quero, me transformo naquele animal que você viu na porta do quarto. Quarto esse que você estava. Como você percebeu, eu não fico muito bonito na forma de fera. O medo que você sentiu foi tamanho que você até desmaiou. Não faço mal a ninguém. Trabalho pro desgraçado que te comprou, pois sou detetive e investigo esse japonês há muito tempo. Trabalho infiltrado. Passo todas as informações sobre tudo o que acontece dentro daquela casa. Eu perguntei para ele por que ele tinha me ajudado. E nessa hora ele não me respondeu. Apenas sorriu e disse para mim fazer o que ele estava pedindo, pois seria para minha própria segurança. E que ele tinha contatos que iriam me ajudar a sair dali e ir embora, de volta para minha casa. Eu me senti aliviada e fiquei 10 dias ali naquela casinha, no meio do nada. Eu não saía para fora de maneira nenhuma, eu só tomava banho no rio quando o Andrés estava na casinha comigo, pois ele ficava a observar o ambiente em volta para certificar-se de que ninguém iria me fazer mal. Nos dias que fiquei ali na casinha, eu me lembrava de cada detalhe da noite da minha libertação, principalmente do Andreas na forma de fera. Andreas era um homem extremamente bonito na forma humana, mas na forma de fera misericórdia eu nunca vi nada tão horrendo. Ele tinha muitos pelos, pelos pretos, olhos amarelos brilhantes, dentes que não cabiam na boca, babava muito e tinha muito sangue escorrendo pela boca dele. A face era uma mistura de homem-cão e quando eu lembrava de como ele era na forma de fera, eu sentia um calafrio subindo pelo meu corpo. Como prometido, Andreas realmente me ajudou e acertou tudo para que eu conseguisse viajar e voltar para casa. Como isso foi realizado, eu não tive permissão de contar aqui para os seus inscritos, mas para você eu revelei tudo no particular. E quando cheguei na casa da minha avó, descobri que ela tinha morrido. Isso foi a morte para mim, JRP. Eu não consigo me perdoar até hoje. Como eu pude ir embora e deixar minha avó sozinha? Eu tenho certeza que ela morreu de tanta tristeza. Quando eu fui embora, uma amiga da minha avó estava morando com ela na casa dela. E quando eu cheguei na casa da minha avó, essa mesma amiga da minha avó ainda estava morando ali. Como eu era a única neta da minha avó, a casa dela ficara para mim. Andreas me disse que passasse o tempo que passasse, ele iria me encontrar novamente. Me aconselhou a não criar mais conta em redes sociais, não comentar o que houve comigo com ninguém, pois ele faria justiça com as próprias mãos dele, com relação aos meus algozes. Eu, no dia que fui embora, chorei muito e agradeci ao Andreas pela ajuda. Não importava que ele era um lobisomem, ele me ajudou. Ele prometeu que iria me encontrar um dia, disse que me acharia pelo meu cheiro. Eu acabei vendendo a casa da minha avó no Rio Grande do Sul e fui morar em outra cidade, me reergui aos poucos. Minha mãe era falecida, morrera no parto, dando à luz a mim. Meu pai eu nunca conheci e a única pessoa que eu tinha era minha avózinha, que, como eu disse a vocês, já estava nos braços do pai. Passei lutas difíceis de RP. Até que em 2020, Andreas finalmente me achou. Após 5 anos. Num belo dia, cheguei em casa e Andreas estava me esperando. Eu nem sei dizer o que eu senti quando eu vi ele ali parado, sentado na minha varanda. Corri para os braços dele, nem me pergunta o porquê eu fiz isso. Foi automático. Uma reação inusitada, eu larguei as sacolas no chão e corri para ele como se eu estivesse vendo ali o meu salvador. Andreas foi respectivo e além de me abraçar, me tacou-lhe um baita beijo. E assim foi que o nosso romance iniciou. Aliás, Andreas disse para você no webcam, já que você pediu que ele aparecesse para você, para que você pudesse confirmar se realmente a aura dele era a aura de um canídeo, que ele se apaixonou por mim na primeira vez que ele me viu. Nos mudamos para Santa Catarina. Andreas se aposentou do serviço que ele fazia como detetive. Assim que o caso dessa quadrilha de raptores de mulheres foi resolvido. E aí veio atrás de mim como prometido.
Eu jamais vou esquecer do que passei nas garras daquele desgraçado, daquele japonês. Eu te passei o nome desse japonês e sobrenome, e você comprovou quem era um dos meus algozes através de matérias nas redes sociais. Só lembrando que o japonês foi preso por causa do tráfico de drogas, mas a quadrilha de raptores foi desfeita, sim, através da justiça canídia. E isso, claro, ficou em off. Eu peço novamente que você honre sua palavra e mantenha o sigilo, GRP, pois isso poderia colocar não só a minha vida em risco, como a sua vida também. E desde já agradeço a sua bondade para comigo. Você conversou comigo, conversou com Andréas, preservou nossos nomes reais, já que existe muita coisa em risco, como eu expliquei assim. Como você mesmo disse, para você o que importa é um relato. Sentir emoção do mesmo, do fato vivido e descobrir se realmente esse relato foi real ou não. A você, gratidão. Me aturou por um ano no zap e nunca me forçou a mandar um relato para você. Me ouviu, pediu provas somente quando eu tomei a coragem e te enviei o relato. E o que eu pude provar para você no particular, eu provei. Mulheres desse canal abençoado, eu digo, não acreditem em amor pela internet. Cuidado, tem muita gente ruim por trás de um e-mail. Não façam como eu fiz. Eu cometi um erro tremendo e se arrependimento matasse, eu estaria morta, com certeza. Todo cuidado ainda é pouco. O meu salvador era um canídeo. Claro que existem lobisomens e lupinas que são do mal, mas temos sim aquela porcentagem do bem, GRP. E existem seres humanos que são mil vezes piores que os canídeos. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas. Fiquem com Deus. Djanira Santos. Galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço a minha escrita de Djanira Santos, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Vossos Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à minha loja, compre os meus produtos. São produtos de excelente qualidade, com preço e plano de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao Restreva Salve de hoje. Primeiramente, vai para os membros do canal. Isabel Valdir, RG O Renil, Ivete Fagundes, Carvalho News. Bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube, pessoal. Marcos Souza, Samara Diamonde. E Rádio Carvalho News, por falar em Rádio Carvalho News, pessoal. Domingo é um dia especial. É dia de programa, domingo à noite, com GRP. Um programa com dicas, músicas, conselhos positivos para vocês, meus amores e amoras, que eu amo. É só acessar a Rádio Carvalho News às 20 horas, domingo. Eu conto com a ilustre presença de vocês. Acessem o link www.radiocarvalhonews.com.br. Vocês têm a opção de baixar o aplicativo da rádio. É só ir até o Play Store do celular de vocês e digitar Carvalho News. Baixar o aplicativo, assim vocês terão o aplicativo no celular de vocês. E dessa forma não só vão poder me acompanhar no domingo à noite com o GRP, como vão poder acompanhar toda a programação da rádio, que eu garanto a vocês, vocês não vão se arrepender. Afinal, essa rádio não só ouço, como agora faço parte e recomendo com certeza. Temos no canal também a consultoria Rebouças, conselheiras Master, consultas via ligações telefônicas, via WhatsApp, vários detalhes, formas de pagamento, agendamento de horários. É só vocês acessarem o Zap. Detalhe importante, vocês terão duas opções de conselheira. Conselheira JRP Grazi, telefone 14996893165. Ou conselheira Jéssica Rebouças, telefone 14988193119. Escolha uma das conselheiras e ligue para o número da conselheira escolhida. Ambas treinadas, especializadas, para poder ajudar vocês nas suas necessidades específicas. Entre em contato para maiores informações. Restreva salve também para o grupo da Anarquia Bruxística, Irmãos Metralhas Místico. Eliana Onodera e seu filho lindo, Konosuke Onodera, que moram no Japão. Aliás, um restreva salve para todo o povo japonês maravilhoso do meu canal.
Sandro Ragno, Paula Aninhara, Maria Aparecida, Evaldo Ribas, Maria Galbo, Muitirada Luizio Júnior, Silmara Santos, Flaviana Braga, Vandiva Lima de Almeida, Doutora Jane Lima, Maria Bezar Santana, Daisy Pereira da Silva, Joanete Rocha, Eliette Soares, Patrícia Teles de Souza, Carlinha Diva do Paraná, Nilton Franzon, Brenda Lilian Correia, Samir Araújo, Elisângela Medeiros Teixeira, Lindesse Nunes, Letícia Goulart, Messias Messias, Mari Lúcia da Silva Nogueira, Eliane Matos, Cláudia Albuquerque, Solineide Oliveira, Eliana Misael, Gislene Rocha, Regina Silva, Safira Drago, Aito Caminho, Vitória Santos, Luzia Chiavon, Shirley Zafalo, Nilce do Lago, Wagner Conceição, Letícia Negão, Beto Puga, Cláudia Motola e suas lindas filhas, Len Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karine Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do Milkshake, Elias André e seu filho lindo, Elisson André. Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme. Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã. Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier. Lucimari Silva, da Bahia. Alex Valerio Leão e sua mãe linda, da Margarida. Jaqueline Majesca, de Curitiba, Paraná. Céu Cândido e seu filho lindo, Gabriel. Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho e sua linda sobrinha, Brenda. Cici das Estrelas e seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Meus amores e amoras que eu amo. Se vocês querem ganhar um Restreva Salve, assim que o relato é postado, corro! Comentem um relato. Dessa maneira não tem perigo de vocês ficarem sem o Restreva Salve no próximo relato. Sem mais gratidão, GRP. Um Restreva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.